Oi pessoal, eu vou mostrar pra vocês. Eu fiz um teste, né? Tá vendo esses dois potes de manteiga? Tá vendo? Aí tem algumas orquídeas, ó. Tem bastante matéria orgânica. Tem uma delas que tá com uma haste floral enorme lá em cima que vai florir. Olha lá os botões lá em cima. Sobre micro-organismos eficientes pra fazer o bokashi, né? Então eu peguei. Eles explicam para cozinhar arroz sem sal, sem óleo, só arroz na água e deixa dentro do bambu. Eu improvisei esses potinhos de manteiga só para fazer o teste. Aí se os fungos forem brancos, amarelos, qualquer cor, menos a preta, aí eu posso estar usando, porque a preta é a que faz mal. Aí vou fazer, é como se fosse um bokashi, né, no caso. Já comprei a farinha de osso e a torta de mamona. Carvão já tenho. Olha as flores, olha que bonitinho os botões. Esse eco que vocês estão ouvindo é o meu filho participando do vídeo. Minha clandia, de novo. Esse aqui são botões, olha, os botãozinhos aqui dentro. Tá bem grande, ó. São três frentes, a outra ali atrás. Os botões aí de uma híbrida, no caso, né? Eu queria falar hoje pra vocês também sobre como, tipo assim, como fazer seu orquidário. Você pode ver, hoje eu tenho bastante orquídea, mas todas elas são baratas. Não são orquídeas caras. Por quê? Às vezes não compensa você pagar 200, R$ 300 numa orquídea e, tipo assim, às vezes ela até morre, sabe? Às vezes é melhor você pegar e comprar umas orquídeas mais baratas pra fazer, primeiro fazer sua coleção. Depois que você fizer sua coleção, aí você começa a comprar as mais caras que você não tem. E outra, tenta focar em alguma coisa. Ou você foca em dendróbio, um catleia, espécies. É tipo, melhor do que você comprar de tudo e ficar um montoeiro. O meu, eu demorei um pouco para focar em alguma coisa, mas por quê? Eu percebi esse conselho, já tinha uma quantidade grande de orquídeas. Então, aí eu peguei, depois eu decidi. Meu forte é catleias espécies. Já tenho várias já, catleia, lélia, essas coisas assim, braçávola. Braço. Mas eu procuro mais as espécies. Não quer dizer que eu não tenha os híbridos, que eu tenho bastante híbridos, né? Que eu já tinha antes. E porque tem híbrido também que eu gostei deles, eu acabei pegando, né? Então, você tem que focar em alguma coisa. Depois você focar em alguma coisa, você vai pegar e vai ficar muito mais fácil. Tenta não comprar repetida. E outra, uma dica também muito legal é você, tipo assim, na época que eu comecei, todo mês. Eu conversei com a minha esposa, era R$ 50 por mês. Então todo mês eu tinha R$ 50 pra me comprar em orquídea. Aí como eu comprava de, tipo, eu ia no CEASA e comprava de 10, 15, 20. Então normalmente eu comprava tipo 3 por mês. Em 2 anos você tem muitas orquídeas, igual eu tenho bastante. Aí depois eu conheci o Orquidário Bela Vista, fui lá, comprei mais várias orquídeas, que lá vende mais espécies. Mas eu que escolhi minhas plantas, entendeu? Então, tá do jeito que eu queria. Igual uma das plantas que eu comprei lá, que acabou de abrir aqui, não tá totalmente aberta, mas é muito bonita. Essa tênis.